E aí, pessoal da Contigo, como é que vocês estão? Eu sou a Rita Contarelli e hoje eu tô com ele, com o Talocudo, tudo bem? Oi, Rita, tudo bem? Tudo bem, pessoal aí que está acompanhando aí a TV Contigo? Prazerzão estar aqui hoje com vocês. Ai, tô muito animada. Muito obrigada, né, por tirar esse tempinho aqui pra falar comigo. Agradeço. Queria começar assim, você produz conteúdo há muito, muito tempo, né? Desde lá 2013 por aí. Mas primeiro eu queria saber da onde é que surgiu o Talocudo? Você já usava esse nome antes por algum motivo? De onde é que veio? Naquela época que eu comecei, né, em meados aí de 2014, não tinha a quantidade de pessoas que tem hoje produzindo. Então era algo muito fora da realidade das pessoas. A gente conseguia acompanhar ali alguns canais no YouTube, porque até então não tinha Instagram ainda, não tinha TikTok. Então o foco dos criadores de conteúdo era o YouTube. Então, e onde eu moro, que é uma cidade pequena, né, tá crescendo muito agora, que é Mossoró, aqui no Rio Grande do Norte, não tinha ninguém que criava. Então, quando eu comecei a fazer os primeiros vídeos, as pessoas começaram a me chamar de doido. Isso aí é o doido da internet, isso é um louco, isso aí não vai dar em nada. E aí, o meu nome mesmo de batismo é Edson. E aí eu pensei, se eu quiser ser comediante e ser conhecido mesmo, eu tenho que criar um nome que seja marcante. Porque se eu chegar num canto e divulgar, gente, me sigam aí, o meu canal é Edson, ninguém vai. Tem muitos Edsons. Aí eu pensei, eu vou botar que nome? E aí eu pensei que as pessoas elas me viam como um doido. Ah, então eu já tá achado como de doido, então eu tenho que criar um nome relacionado a isso. Aí eu comecei, tá louco, tá doidão, tá louco, tá loucudo. Aí chegou, tá loucudo, o pessoal abraçou a ideia. Você produz muito conteúdo, mas como é que você produz assim? Você faz tudo pensadinho, você, tipo, cria assim um cronograma, alguma coisa assim, ou você só vai e deixa a inspiração vir? Como que funciona assim seu processo criativo? O meu conteúdo hoje, ele é baseado muito na vivência das pessoas, cotidiano, dia a dia. Então, eu pego muita coisa que eu vivi e transformo em vídeo, né? Então, às vezes, tipo assim, dá aquele baque de criatividade, aí a pessoa faz o quê? Reúne os amigos da infância, vamos conversar. E aí relembra coisas antigamente que ninguém sabe, que segredo, viu? Então, eu vou transformar num vídeo aí, bota no aleatório. Então, o meu conteúdo hoje é muito isso. Tem vídeos que eu posto que eu não conto uma piada, mas o povo se acaba de rir porque se identifica com aquela cena, com a situação. Então, o humor cotidiano tem disso, né? Não é tão difícil criar quando você vive. Se eu fosse fazer, por exemplo, conteúdo sobre filho de rico, a minha infância não foi de rico. Então, para mim criar um conteúdo desse ia ser muito difícil. Mas eu queria o quê? A infância raiz, o menino que brincava na rua de pé descalço, jogava bola na rua ali. Então, o meu conteúdo hoje é muito do que eu já vivi. Então, hoje eu tenho 32 anos, então eu tenho 32 anos de conteúdo que eu já tenho para postar muito pela frente. E você sempre foi assim, mais pro lado de humor, do humor, assim, ou é uma coisa que, sei lá, liga a câmera e vem mais? Na sua vida pessoal você sempre foi assim? Como que é? Eu era um cara muito, muito tímido. Muito tímido. Caramba! Muito tímido, e por eu ser tímido, parece aqueles filmes de colegial, quando a pessoa é muito tímida, não sabe nem andar, aí tropeça e cai, o pessoal ri, sabe? Então eu era muito atrapalhado por ser muito tímido. Então tudo que eu fazia girava em torno de uma comédiazinha, o pessoal ria. Então na escola eu era um péssimo aluno, vamos ser sincero aqui, eu era muito ruim. E aí, quando chegava final do ano, o que me salvava eram os projetos que eu participava, feira de ciências, né? As peças da escola, e eu fazia muito, muito projeto. Tipo assim, ó, vamos fazer aqui uma peça aqui para ganhar ponto. E aí a professora de artes chegava com um texto lá, ó, isso aqui é Shakespeare, viu? Shakespeare, viu? Passe emoção. Aí eu ia ler o texto, fazia lá, o pessoal caia na gargalhada, mas não era por eu querer, porque eu era muito atrapalhado. Então eu via que a comédia me perseguia ali. E aí depois de algum tempo assim, eu vi que eu realmente tinha que abraçar, porque era isso que eu realmente gostava de fazer. Eu sem querer eu fazia como o rir, então se eu quisesse, ia dar muito certo. E como foi esse processo de vencer a timidez
para poder produzir conteúdo na internet, sem se, tipo, se manter firme ali no que você queria, sem se preocupar tanto com o que a galera pensava. A timidez, eu acho que é algo que afeta muitos brasileiros, né? A timidez, assim. Eu me formei como ator e grande parte da turma que estava fazendo o curso lá, eles não queriam ser ator. Caramba. Eram advogados, eram pessoas que trabalhavam com outras pessoas que queriam perder a timidez para trabalhar com outras profissões. Então, o teatro, ele ajuda muito quem quer perder a timidez. Então, durante muito tempo, durante eu começar a fazer algumas peças na escola, né, teve um tempo também, antes de ser comediante, que eu queria ser músico também. Aí comecei a fazer voz e violão nos barzinhos. Então, eu chegava, pronto, o meu primeiro show que eu fiz de óculos escuro, para não ver as pessoas. E aí, falando lá, cara, é sério, né? Porque eu não olhava para ninguém, eu ficava assim, com óculos escuros, assim, ó, com vergonha. Mas eu via que era algo que eu tinha que combater. Então, deu muito trabalho para mim conseguir me livrar disso aí. E tem muitos comediantes hoje que as pessoas não sabem, mas eles têm muita timidez. Por exemplo, o Danilo Gentili, ele fala: eu sou tímido, sou tímido. No meu pessoal, eu sou um cara que eu falo pouco, meu jeitão é assim. Mas quando eu tô trabalhando ali, já é um personagem, já fico mais aberto. Mas a timidez é complicada. E você falou da música, você tem esse pezinho assim na música, mas por que você decidiu ir pro lado do humor e não dar continuidade à carreira na música? Primeiro, tem que saber cantar, né? Eu comecei a banda, né? Aí eu lancei o meu primeiro CD, aí teve mais de 1 milhão de cópias devolvidas. O povo comprou, aí devolveu. Eu não acredito. Eu achei, tipo, nossa, 1 milhão de cópias vendidas, sei lá o quê, devolvido. Eu sempre curti muito música. E quando eu ia fazer show, ainda girava aquela comédia por cima. Por exemplo, eu ia fazer um show, apresentado no palco, eu puxava às vezes para os Mamonas Assassinas também, fazia uma paródiazinha lá, cantava uma música engraçada. E por muito tempo eu tentei emplacar uma banda de pop rock aqui na minha cidade, que na época não vendia. O pop rock fez sucesso ali nos anos 80, 90, mas hoje não vende mais, né? Então, aqui onde eu moro, o que é forte é o forró. E aí eu tentar 1.000 vezes, mas não ia conseguir, era muito difícil. E o pessoal sempre ia pro show pra ficar rindo da minha cara. Era muito engraçado. Eu vestia umas roupas lá muito doidas. Então, eu acabei pegando a experiência, porque nada é em vão. A gente faz uma coisa, a gente aproveita tudo. Então, eu peguei essa experiência que eu ganhei com a música e trouxe para comédia. Então, hoje eu faço muita paródia em cima do humor que viraliza, né? Por exemplo, teve aquela música que fez muito sucesso agora, dos Havaianos: desenrola, bate aí, joga de ladinho. Aí, como o meu conteúdo hoje é muito assim, família, né? Abrange muita gente, eu pensei, eu vou criar uma paródia educativa. Então, eu fiz a mãe ensinando a filha a limpar o popô. É porque tem lugar que não ensina. A criança tem que aprender sozinha. Como é que limpa? Mãe, aqui. Tem que saber. Alguém tem que ensinar. Então, eu fiz o papel. Eu peguei e fiz. Pega o papel higiênico, desenrola, passa e joga assim. Desenrola. E essa já teve, acho que, mais de 20 milhões de acessos. Foi um sucesso muito bom. Então, eu trouxe a música para cá hoje para mim fazer músicas com humor. Maravilhoso. E você, a gente falando assim dos vídeos, os seus personagens, eles são, eles, eu não sei explicar, mas eles são muito eles, assim, parece que você vira outra pessoa mesmo. É muito doido, que eles têm todo um contexto, uma história, uma personalidade. Eu queria que você me contasse um pouquinho de onde que surgiu, como que é para você fazer esses personagens, interpretar esses personagens, né? Porque é atuação, mesmo sendo pro lado do humor, é atuação, né? Quando eu comecei a criar os personagens, se as pessoas forem olhar os vídeos antigos, vão ver que é um conteúdo muito fraco, porque tudo vai se construindo. Então, eu comecei a construir passo a passo. Então, eu construí uma característica aqui, outra ali. E para finalizar o pacote completo dos personagens, eu fiz um laboratório. Eu viajei para uma cidade ao lado da minha, que eu não conhecia ninguém, sim, eu queria ficar isolado. Eu passei 5 dias num hotel vivendo como os personagens. Então, Caramba.
Tinha dias que eu descia lá para almoçar com a dona Jacinta, que é a mãe, interagia com as pessoas para me começar a saber dar uma resposta, como se fosse o personagem que estivesse respondendo e não eu, tá loucura. Então eu comecei a interagir com as pessoas e é muito louco ver a reação das pessoas, porque elas não sabiam se era um homem, se era uma mulher, até porque eu estava na época da pandemia e às vezes eu usava máscara para descer. E aí eu passava pessoas com a voz de velha, aquela voz de fumante. E aí, meu filho, bom dia, viu? Ei, tudo bem com você? Aí o povo olhava assim, esta mulher foi estranho. E aí, o engraçado é que o rapaz do hotel, que estava na recepção, ele sempre passava o feedback, porque eu passava pelas pessoas, interagia, aí ele dizia que as pessoas chegavam para ele e perguntavam se tinha algum trans. Tem algum trans aqui no hotel aqui, porque passou uma mulher muito forte aqui, e aí falou comigo, a voz é de mulher, mas eu ouvi o braço, porque o braço é muito largo. Eu ouvi o braço, aí o cara, não, é um comediante, porque ele tá fazendo um trabalho aqui e tal. Ah, você quer um ator? Mas parece mulher mesmo, viu? Então, isso foi importante para as pessoas, confundir as pessoas, né? E eu deixei meu cabelo crescer também por conta disso, porque usar peruca tira um pouco da realidade. Então eu queria realmente criar um personagem que as pessoas ficassem assim, é um homem mesmo ou é uma mulher? Né? Por mais traços masculinos que eu tenha, mas quando eu interajo, eu boto uma make, dá para enganar. Então, do personagem, realmente, a ideia foi essa, de fazer um personagem real mesmo, que tivesse uma personalidade, uma característica, uma voz única. Cada personagem que eu crio tem uma voz única, tem um jeito, tem um piscar diferente. Então a criação foi bem louca. Nossa, eu nem imaginava que você tinha feito isso de ir pro hotel e tipo, fingir que era uma pessoa realmente ali, cada hora ser de um jeito muito legal, sério, muito legal. E os seus personagens, eles também são inspirados em pessoas reais. Como que foi pra galera aceitar, tipo, a pessoa reagir a você imitando? Como que é isso? Quando foi na pandemia, né, que foi um dos personagens que nasceram, eu tava procurando uma forma de me aproximar mais com o meu público, né? Até então eu tinha alguns personagens, mas eles não tinham identidade. Eu fazia com a roupa e postavam. Eu pensei, não, eu tenho que criar uns personagens que tenham aqui a vida para me aproximar mais ainda dos meus fãs. E eu fiquei pensando, pensando, procurando inspirações, e aí eu percebi que a inspiração estava na minha casa, a minha família. Porque a minha mãe, ela teve uma criação muito diferente da criação de hoje em dia, que é tecnologia, né? Muita coisa muito fácil. A minha mãe, ela foi criada num sítio. Então se ela quisesse beber leite, ela tinha que tirar na vaca, ela tirava o leite da vaca, beber. Quem quisesse um milho, tinha que plantar, colher. Então a minha mãe, ela conta muitas histórias muito loucas. E aí eu vou criar uma mãe inspirada na minha mãe. E aí eu comecei a pegar ali as características dela, os bordões que ela falava. E aí eu criei a Kátia, que é adolescente, inspirada nas minhas duas irmãs. Eu peguei uma característica de uma, que uma é muito mentirosa e a outra é muito debochada. Aí juntei, aí criou a Kátia. E a Kathleen, que é a criancinha, foi inspirada em mim, que quando eu era criança eu era muito chorão, eu era muito mimado. Então, eu fui pegando ali características da minha família e aí fui abrangendo. Aí veio a amiga de Kátia, que foi inspirada também numa amiga da minha irmã, que o pessoal fala muito. Porque a voz da Jéssica, que é amiga de Kátia, é muito grossa. Ela fala assim, sabe? E aí, mulher, como é que tá? Aí o pessoal, por que tu não faz uma voz de mulher? Essa é a voz da amiga da minha irmã. A minha fala realmente assim. Então, quando ela chegava lá em casa chamando minha irmã, eu ficava assim, e aí? Eu ficava querendo imitar. E aí eu peguei a voz dela e trouxe pra cá. Então, todos os personagens que eu criei têm uma característica que existe, uma voz que existe. E aí eu fui abrangendo. E a fábrica tá aberta ainda. Quando eu saio na rua, olhando o povo assim, esse cara aí vai fazer alguma coisa com ela aí. Então, fiquei estudando ali. Tem algum personagem que você está pensando em criar e divulgar? Ou por enquanto está só analisando e pensando mesmo? Estou sim, eu vou dar aqui um spoiler aqui em primeira mão para vocês. Eu tô em criação aí de um super-herói, né? Ai, que Que é bom! o Loki, que é um super-herói muito malucão aí,
E vou lançar em breve e ele vai ficar linkado junto com a família. Ou seja, a Catley, que é a criança, ela vai ser muito fã do Talok. Né? O Talok é um personagem que a arma dele, ele é um pouco nordestino, assim, eu vou trazer alguns traços raiz, mas não exagerar, né? Chamar de Lampião, não. Vou só pegar a arma mesmo, que é um bulldog, né? Uma baladeira, que ele vai tirar aqui dessa costa aqui e vai atirar pedras imaginárias. Eu vou. Em breve, estou aqui divulgando para vocês aqui em primeira mão. Ai, Pessoal que está aqui, aguarde que em breve vai vir um personagem novo, maravilhoso, e vai bombar. não, primeiro vou agradecer, né? Porque eu amo spoiler. Então, assim, não, eu já tô muito ansiosa, porque ainda vai trazer meio todo esse negócio mais ainda da imaginação, né, pro personagem. E então vai ser muito legal. Nossa. Misturar ação com comédia é muito bom. Então, hoje eu consigo usar muitas coisas especiais de luta, de poderes. Então, trazer isso para comédia também é muito bom. Então, eu pensei, não, eu tenho que fazer. Eu sou muito fã da Marvel, né, os super-heróis. Então, eu tenho que fazer isso aí, criar um super-herói brasileiro. E aí, falando em projeto, assim, eu vi que agora é dia 17 de setembro mesmo, você vai se apresentar. E eu queria saber como que é a sua apresentação, como que é você no palco, você vai levar para outras cidades, outros estados, como que vai ser? Quando me vê anunciando o show, tem essa mesma dúvida. Como é o seu show, cara? Porque nos vídeos tu faz a edição e consegue ficar com todo mundo ao mesmo tempo lá no vídeo. Mas como é que você faz para se transformar em várias pessoas? Tem uns truques aí que eu uso. Então, o show realmente tem todos os personagens. Né? Eu faço ali uma mesclagem de voz, eu troco vozes durante o show, aparece ali imagens, painel, eu saio. Eu acho que em cada show, eu acho que eu perco uns 10 quilos. Eu fico correndo, trocando de roupa. Eu não paro em nenhum momento. No momento que eu corro para fora do palco, para dentro da coxia, eu já volto com outro personagem. E aí já troca a voz, é instantâneo. E aí, para dar então que todos os personagens estão ali envolvidos no palco. Então, tem essa parte teatral aí. Do meu show, com a família lá, envolvida lá no palco, lá, brincando com as pessoas, na plateia. E também tem o stand-up comedy, que é um estilo de humor que eu amo muito também, né? Que eu conto minha história, conto minhas aventuras em forma de comédia. Então, o show, ele tem média aí, mais ou menos, 1 hora e meia de duração, que aí conta com stand-up, e conta com esse teatro da família. E dia 17 vai ser mais ou menos assim lá em Manaus, lá no Teatro Manauara. E agora também, depois do dia 23 e 24, vamos estar em Fortaleza também, lá no Autoral, o bar da grandiosa Rosicléia, maravilhosa, humorista aí, magnífica. E estamos aí com mais agendas que vamos divulgar em breve, tá só esperando confirmar com os contratantes aí, porque a intenção é levar o humor para o Brasil inteiro, né? Fazer o pessoal sorrir. Ai, maravilhoso. Então a gente vai ficar de olho para esperar essas novas datas e espero, por favor, que você venha para São Paulo, né? São Paulo, eu fiz 2020, Já lá no faz. teatro. Não, 2021, no Teatro J da Safra, fiz junto com a Cilly Esteves, que era do Pânico na Band. Foi muito bom, eu amei demais. As pessoas elas costumam falar, né, que o nordestino quando vai para São Paulo, o pessoal não trata bem. Balela. Pessoal de São Paulo, louco. Tava um frio danado, o pessoal, olha, vem pra cá, eu quero que você tire foto comigo aqui e tal. Eu fui pra rua, tirei foto com a galera, foi muito massa, o pessoal sempre pede pra botar. Eu acho que um dos lugares que tem mais fãs é São Paulo, então quero muito voltar esse ano, se Deus quiser, não sei se vai dar tempo, né, já estamos já no final do ano, mas eu quero voltar logo pra São Paulo aí, que São Paulo é massa.